Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, este debate que temos aqui hoje funciona como uma segunda parte de um debate já iniciado em janeiro passado. De facto, há problemas no regime de crédito a deficientes. Eles foram identificados, a própria DECO fez a amplificação de muitas das queixas que temos recebido, que todos os grupos parlamentares têm recebido, e o Bloco de Esquerda iniciou este processo em janeiro passado, dando um tiro de partida com aquela que era uma questão fundamental: a possibilidade de alguém que, tendo um crédito à habitação, encontrando uma dificuldade na vida e, por isso, tendo uma alteração na sua situação e ficando com uma incapacidade superior a 60%, pudesse ter uma migração automática do crédito à habitação para um regime mais benéfico, que é o regime de crédito a deficientes, um regime de crédito bonificado. Todos nós percebemos, e eu creio que ficou também patente do debate na altura, a enorme justiça desta proposta e a resposta a casos concretos, a vidas reais, de pessoas que, estando fragilizadas, ficavam ainda mais fragilizadas pelas restrições que a lei lhes colocava. Neste debate que tivemos em plenário e depois em comissão, ficou claro também que a proposta da migração automática não responde completamente aos problemas identificados. E por isso, as propostas que hoje PSD e CDS apresentam, a proposta que também o Bloco de Esquerda apresenta, creio que terminam de uma forma positiva o processo iniciado e dão aqui um passo importante para podermos chegar à matéria de lei que responda de facto à necessidade destas pessoas. Porque o que nós equacionamos e percebemos no âmbito dos trabalhos de especialidade é que, de facto, a restrição da migração existe, mas quer num ponto de vista de acesso inicial, quer numa lógica de migração, a obrigação de apresentação de um seguro de vida por parte do mutuário de crédito à habitação muitas das vezes é um elemento restritivo, porque as seguradoras impedem, pelas condições draconianas que criam aos mutuários, impedem que de facto eles possam ter acesso a um seguro de saúde, e isso é medida automática para que fiquem excluídas ou do acesso inicial ao regime de crédito para deficientes ou no regime de migração ao regime de crédito deficientes, e por isso fiquem dificultados quando mais precisavam ter acesso a este regime bonificado. Da nossa parte, teremos toda a possibilidade para, na comissão, no debate de especialidade, podermos chegar eventualmente a um texto comum. Acreditamos que existe uma base das propostas legislativas das diversas bancadas que torna possível este caminho. Todas as propostas, a proposta inicial e estas agora, baixarão sem votação e, por isso, com toda a abertura para nós termos um trabalho profundo em comissão. Esperamos, de facto, que passados estes meses, desde o período que se começou em janeiro no debate da iniciativa inicial do Bloco de Esquerda, consigamos agora, o mais tardar em junho, transformar em lei estas alterações que são essenciais, que de facto pecam por tardias, mas que, como diz o povo, é bem que mais vale tarde do que nunca, assim seja também que chegamos a bom porto com este processo e que consigamos de facto ter aqui alterações positivas para a vida das pessoas. Disse.